Cal de açúcar aqui focado. Só para explicar, né, para quem chegou depois, a praça agora nós mais aqui rodada, trabalhando aqui. Aí, a primeira ponte treta, a gente capotou um carro chegando para cá. Nosso baterista fraturou, fratura esporte no braço. João Paulo. É Léo, como é o nome da banda? Por favor. Léo do Forró, a gente que aí, você volta, né? Vazão lotado aí. Nós aqui trabalhando, não é brincadeira. Foi emocional, abalado, mas com o peito cheio de alegria por vocês, viu? Deus abençoe.